no jogo das torres, tô brincando. O jogo dos navios. Explosão já era. Adeus. Cavalia. Qual barco virar? O time vermelho eliminado. Oxe, ainda tão vivo. Oxe, ainda tão vivo. Não mais. Time vermelho eliminado. Time verde vai ganhar. Tá bem direitinho. Tome. Ganhamos o verde. O verde ganhou. Dá pra navegar, é? Somos da base azul. Não tem que destruir. Outra coisa. Vou destruir a primeira qual? A vermelha. A vermelha. Porque eu morri. Não, isso daí não.
Nossa. O time não foi ainda destruído. Time amarelo. Bom. Agora o time verde. Time verde eliminado, ganhando. Tá! Olha o tanto de coisa que eu tenho. Primeiro eu tenho que descobrir. Que merda é essa? Vou correr. Primeiro vamos descobrir a vermelha. Toma. Nunca venha destruir Arthur. É mutagem. Isso é mutagem. Imitando. Toma. Ignora essa coisa. O que fizeram aqui na minha base? O vídeo já vai ser destruído já. Então eu vou ter que... Vou ter que destruir. Vou dar uma bombinha. Uma bomba não resolveu. Então que aqui resolve. Desvia. E virou. A vermelha. Eu me deixei. Acerta esse bicho. Isso é muito rápido. Não quero sair daqui não.
Gente, eu vou acabar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou do seu like, então. Tchau.